Refio em sensível. Pelo rei! Saia de Elucidi! Se achar mais desses berserkers, faça o mesmo. Seria uma bênção para os nove reinos. Esses guerreiros fizeram algo para você, Mimir? Você está mais agitado do que de costume. Se você não se importa, não quero desenterrar o passado. Tudo bem.